deputado federal Afonso Mota. É uma alegria estar aqui em Santo Ângelo, quando a executiva do nosso partido, um partido com extraordinária trajetória, trajetória de Eduardo Loureiro, trajetória de Eduardo Loureiro, de tantas lideranças, e agora o presidente Cavalheiro assume para, mais uma vez, levar o nosso partido a uma grande jornada. Quero cumprimentar o prefeito Jacques, dizer que a nossa confiança, a nossa certeza, já apresentando resultados em benefício do povo de Santo Ângelo. A nossa confiança na sua equipe, na sua administração e nos nossos vereadores, que com tanta bravura defendem o nosso governo, defendem o PDT de Santo Ângelo. Vamos à vitória. Uma semana decisiva em Brasília, permanência de Temer. O senhor foi contrário à permanência dele. O que o senhor pode falar sobre esse assunto? Resistência. Esse foi o nosso papel. Votamos porque entendimos que investigar é preciso. A decisão, mais uma vez adotada pela Câmara Federal, envergonha o Parlamento Nacional. Não era julgamento, não íamos decidir se Temer era ou não era culpado, mas o povo brasileiro, a sociedade brasileira, mais de 80% dos brasileiros defendiam a investigação. Por isso o nosso voto, o voto da bancada do PDT, o voto da coerência, o voto de quem tem a responsabilidade pelo legado de Leonel Brizola, de defender a democracia, de defender o Estado Democrático de Direito.